Olá meninas e meninos, tudo bem? Olha, gente, quem tá de visual novo sou eu. Estou loira nas pontinhas. Então, gente, deu uma iluminada no meu cabelo. Eu aproveitei para gravar esse vídeo muito especial hoje com meu visual novo, que vai ser tipo muito em tempo real. Eu estou gravando esse vídeo e um dia e no outro eu já vou postar, tá bom? E o vídeo de hoje é um vídeo que eu amo, gente, ver no canal das outras pessoas e trouxe para vocês hoje, junto com o meu visual novo. Vocês gostaram? Deixa aqui embaixo. Aqui tá super diferente, mas com o tempo vocês vão vendo como que tá a cor do meu cabelo mesmo e tal. Eu só dei uma iluminada mesmo pra clarear um pouco. O vídeo de hoje é 50 fatos sobre mim. E é isso aí, eu vim falar pra vocês 50 fatos sobre mim. Então, vai ser 50 fatos sobre mim. E eu anotei aqui nessa minha agendinha aqui, olha. Essa minha agendinha aqui, que ela é linda. Eu anotei aqui os 50 fatos, estão todos aqui. E agora eu vou começar a falar pra vocês pra esse vídeo não ficar grande. Então, vem comigo. Fato número 1: meu nome é Larissa Santana Alves da Silva. Tá bom, gente? Fato número 2: tenho 17 anos hoje. Hoje estou completando 17 anos, gente. E o fato número 3 é que eu faço aniversário dia 24 do 4 de 99. Então, eu tenho 17 anos e estou fazendo aniversário hoje. Então, se você está vendo esse meu vídeo, vai lá no meu Instagram, que é esse daqui, e deixa um parabéns para mim. Ou pode deixar aqui embaixo nos comentários também. 4, sou filha de pais separados. Ah, gente, e meu pai faz aniversário mesmo dia que eu, tá bom? 5, eu tenho uma irmã de pai diferente, né? Eu já falei no vídeo. 6, namoro há 2 anos e hoje faz 3 meses, 2 anos e 3 meses. 7. É de 23 o dia do meu namoro. Sim, que eu faço aniversário de namoro. Foi dia 23 que a gente começou a namorar. Dia 23 que a gente começou a ficar. Dia 23 é meu aniversário. Então tudo é dia 23. Então eu gosto muito do dia 23. Porque tudo aconteceu dia 23, né, gente? Então eu adoro. 8, eu amo dia 23. Adoro dia 23, gente, porque é um dia, um número muito especial. Então, dia 23 é um dia muito especial pra mim. Eu adoro esse dia, esse número, né? Número 9, eu sou muito cismada. Ai, parece que eu tô gorda. Número 9, sou muito cismada, gente, muito cismada mesmo. Quando eu cismo com uma coisa, eu não tiro isso da cabeça. Eu cismei que eu tinha que ter meu cabelo assim, que eu tinha que fazer, clarear meu cabelo e tudo. Fui lá e fiz. Todo mundo falou, Larissa, vai acabar com seu cabelo, não sei o que. Gente, se eu cismei com uma coisa, não tem que tirar essa coisa da minha cabeça que não vai sair, não. Eu sou muito cismada mesmo, gente. Eu fiz luzes hoje, gente. Olha pra vocês verem como o cabelo tá bonitão, brilhando. Meu cabelo não quebrou nada. 10, tenho muito medo de. Gente, eu tenho medo demais, vocês não estão entendendo. Meu medo, acho que às vezes eu acho que é fora do normal, sabe? Eu tenho medo, principalmente, de dormir sozinha. Morro de medo, morro, morro, morro. Se eu tiver que dormir de madrugada, sozinha, eu morro de medo. Eu gosto de dormir, tipo assim, eu tô dormindo cedo, minha mãe tá indo dormir junto com a minha irmã também. Eu sei que tá todo mundo acordado, eu durmo. Mas quando eu tenho que dormir sozinha, de madrugada, gente, eu quase morro, eu sumo de tanto medo, vocês não estão entendendo. É um medo fora do comum. Isso me faz muito mal mesmo. Eu fico muito, muito mal. Muito, muito, muito. 11, eu odeio ver filmes de terror. Por quê? Se eu ver filme de terror, eu simplesmente não durmo nunca mais na minha vida. Eu sou muito medrosa. Não, eu tenho medo de tudo, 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 tudo. Principalmente quando envolve essas coisas assim, esses trem doidão. Morro de medo, gente. Prefiro nem brincar com essas coisas. 12, eu amo sertanejo, sou apaixonada com sertanejo, amo ouvir música sertaneja, faz muito bem, eu adoro música sertaneja. 13, eu amo Jorge Mateus, sou apaixonada, gente, é um dos cantores, é um dos meus cantores favoritos, é o Jorge Mateus, adoro eles muito, nunca fui em show, por falta de oportunidade mesmo, eles já vieram aqui perto da minha cidade, mas antes não dava pra mim que eu era nova, e agora não dá pra mim porque meu namorado é chato, tá? Eu amo sair, gente. Eu amo sair, principalmente com amigos. Nossa, eu adoro. É um dos meus programas preferidos. Eu adoro sair com meus amigos, sair com meu namorado. Eu amo sair, detesto ficar em casa. Odeio. Principalmente final de semana, porque eu fico muito em casa. Então, final de semana eu gosto de sair. 15, eu sou muito amiga, gente. Muito amiga mesmo. Se, tipo, se você precisar de alguma coisa comigo e eu for sua amiga, eu vou te ajudar. Eu caio no buraco, sabe? Tudo por amizade. Eu sou muito amiga mesmo, gente. E isso às vezes faz mal pra mim porque as pessoas não me consideram tanto assim do jeito que eu considero as pessoas.
Então, às vezes me faz muito mal isso de ser muito amiga, me entregar muito para as pessoas, porque sempre acaba me decepcionando. É, 16. Eu sonho demais, gente, muito mesmo. Eu tenho cada sonho que se eu falar para vocês, vocês vão ficar, ai meu Deus, que idiota. 17. Crio muita expectativa, gente. Eu crio expectativa demais com tudo. E eu sempre me decepciono. Sempre me decepciono. Sempre. Não tem uma vez quando me decepciono, quando eu crio expectativa. Às vezes, tipo assim, eu espero tanto de uma coisa que a coisa nem é isso tudo. E eu sempre me decepciono, gente. E é horrível criar expectativa. É a pior coisa. Cria um pé de feijão, mas não cria uma expectativa. 18. Eu odeio estudar, gente. Não, não suporto estudar. Eu detesto estudar. Mando fazer qualquer coisa. Menos estudar. Eu não gosto. Nem. Odeio. 19. Sou muito estressada. Muito estressada mesmo. Sim, eu quase não fico estressada, mas se você me estressou, nossa, gente, eu sinto até mal. Eu fico assim, sabe? É muito ruim ficar assim, mas eu sou muito estressada e odeio ser assim. Mas, né, fazer o quê? Sou, então tem que aceitar. Gente, eu sou modelo de uma loja aqui da minha cidade chamada Vestuário. O Instagram deles é esse daqui. Se vocês quiserem ver a minha foto, pode ir lá. Então, eu sou modelo deles. Não sou modelo de passarem lá e vai desfilar. Olha ela, não. Mas eu tiro foto pra eles. Então, eu sou modelo. 21. Eu tenho uma cicatriz. Minha cicatriz, olha, gente. Olha a minha cicatriz, gente. Tá pra vocês porque eu tenho cicatriz. Porque quando eu nasci, eu não queria nascer. Eu agarrei na barriga da minha mãe, assim, de lado. O médico pegou e puxou com muita força e deu essa cicatriz. Mas, tipo, o cabelo tampa, sabe? Não atrapalha em nada, não. Não me incomoda cicatriz. Tem muita gente que nem sabe que eu tenho cicatriz. É muito difícil alguém saber. Eu quase não falo pra ninguém. Mas eu tenho essa cicatriz e é uma coisa que me diferencia, né, gente? 22. Eu amo comer besteira. Amo. Comer besteira, gente. Besteira é muito bom, né? Quem não gosta? 26, eu amo viajar, adoro viajar, voltar pra casa não, porque tem que arrumar a mala, eu detesto. Fala, ah, viajar é maravilhoso, mas voltar pra casa é melhor ainda. É porque é rico, né, gente? Porque é rico, uma pessoa muito organizada, maravilhosa. Palmas para essa pessoa. Porque eu detesto voltar pra casa, porque tem que arrumar a mala. Falar, umas roupas que eu viajei pra praia até hoje nem dá mala, tá, gente? Então não me julguem, porque eu sou a pessoa mais organizada. Falar nisso tem aqui, que eu sou 24, sou muito preguiçosa, gente. Muito preguiçosa mesmo. 25, sou desorganizada. Quase não sou. Só que nunca. Sou muito organizada, gente. Isso é uma coisa que me atrapalha muito. Sou muito organizada com tudo. Com minhas roupas, sabe? Com tudo. É difícil, mas. 20, só ando descalço. E isso, meu namorado briga comigo. Sempre, gente, porque eu só ando descalço. Aí vê que eu tô descalço, ele pega meu chinelo e joga no meu pé. Calça, chinelo, Larissa! Só ando descalço, adoro, gente. Todo mundo gosta, né? Só meu namorado que é chato. Sou muito fotogênica, gente. Sou muito fotogênica, isso é muito bom, eu gosto bastante disso. 28, sou muito ciumenta. Meu namorado que mandou colocar isso. Por que será? Não sei. Quase não tem ciúmes. Mentira dele. 29, sou muito apegada às minhas coisas. Gente, você me dá um papel que eu gostar, sabe? Eu não jogo fora. Eu sou muito apegada às coisas, principalmente com as pessoas. Sou muito apegada. Eu era muito apegada à minha avó e sofro a morte dela até hoje, sabe? Sou muito apegada a tudo. Gente, isso é terrível, é muito ruim. Eu tenho que me tratar, sabe? Porque é uma coisa fora do comum, gente. Eu sou muito apegada a tudo. Sabe? Nossa, é muito triste, é muito ruim, gente, de verdade. 30. Sou muito cabeça dura, gente, muito cabeça dura mesmo. Eu coloco uma coisa na minha cabeça e ninguém muda. Sou muito cabeça dura. Meu namorado também mandou colocar esse fato aí, porque eu sou. 31. Converso com todo mundo, gente. Se eu colocar qualquer pessoa na minha frente, eu vou conversar com essa pessoa. Se, tipo assim, eu me identificar com a pessoa e tal. Se sou uma pessoa que eu não me identifico, eu não vou conversar só por obrigação. Mas, tipo assim, eu sou super descontraída. Qualquer pessoa que estiver perto de mim, eu converso, sabe? Gente, eu não ligo, eu não sou nem um pouco tímida. 32. Eu não gosto de Facebook. Não gosto, sabe, gente? As pessoas são muito necessárias no Facebook. Eu acho que não tem tanta necessidade de postar tanta coisa assim no Facebook, sabe? É terrível o Facebook. As pessoas compartilham coisas desnecessárias, se expõem muito. Não é questão de se expor, porque eu também me exponho muito pelas redes sociais, mas o Facebook é demais, é uma coisa exagerada. Eu detesto o Facebook. Eu mexo às vezes assim, mas
Não gosto, gente, não mesmo. Estou muito chorona, gente, muito chorona mesmo. Qualquer coisa eu estou chorando, principalmente se tiver TPM. É terrível, eu sou muito chorona. 34, sou muito romântica, vocês já podem ter visto aí, né, nos meus vlogs, que eu já fiz várias coisas legaisinhas assim pro Diego. Eu sou muito romântica, eu gosto muito disso em mim. 35, eu tenho asma, descobri há pouco tempo e quase morri por causa disso, porque eu tomei uma injeção que fechou minha traqueia e tomei 200 ml, se eu tivesse tomado 400 eu tinha morrido. E foi assim que eu descobri que eu tenho asma. 36, eu tenho alergia de tudo, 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 eu tenho alergia. E é terrível, gente, porque eu tenho alergia de muita coisa e é muito ruim. Qualquer coisa, qualquer lugar que eu chego e tiver um cheirinho mais forte, assim, sabe, de tinta, qualquer coisa, meu nariz já começa. É terrível isso. 37, eu tenho um filho, gente, ele se chama Mucilon, é meu urso enorme, que o Diego me deu, ele é lindo, vou mostrar ele pra vocês. É, gente, meu filho, gente, ele é muito grande, ele é enorme, ele tem 1,30 m, não sei, ele bate no meu joelho, ele é muito grandão, dá oi pro meu filho, dá oi pro minhas leitoras, meu filho. Oi, gente, e olha o tamanho desse urso, ele é gigante, e é meu amor da minha vida. É lindo, gente. E eu ganhei ele do Diego, de 2 anos de namoro. E olha o tamanho desse urso, gente. Olha a minha cara perto desse urso. É lindo, meu amor. Olha o tamanho de sapato, gente. Muito fofinho, né? Meu filho, ele, o nome dele é Mucilon. Não sei porquê. Foi o Diego que colocou essa marmota. Mas tá bom. Se vocês tiverem sugestões para o nome dele, pode me deixar aqui embaixo que eu vou gostar de ler. É, 38. Eu quero ter 2 filhos, pelo menos. Uma menina chamada Francesca, eu sei, gente, é um nome terrível. Todo mundo fica, ah, mas Francesca, oh my God. Gente, eu amo esse nome, sou apaixonada. Todo mundo sabe que minha filha chama Francesca. O Diego mesmo sabe, se ele for pai do meu filho, vai chamar Francesca, assim. Ele já até acostumou, ele fala, não. E ele fala, não, amor, se nossa filha não chamar Francesca, não vai ser nossa filha. Porque eu coloco na cabeça de todo mundo que minha filha vai chamar Francesca e todo mundo já aceitou esse nome de boa. Muita gente vira a cara quando eu falo, mas minha filha vai chamar Francesca, gente. E eu não tenho vergonha nenhuma desse nome, eu acho lindo. Eu acho horrível meu nome, Larissa. Todo mundo tem, sabe? Eu acho o nome muito sem graça. Agora da minha filha eu amo, gente. Meu filho vai chamar Benício. Então se tiver mais uma filha, vai chamar Francesca e Antonella, Benício e Murilo. São os nomes que eu mais gosto, tá, gente? Amo esses nomes. 39, tenho medo de cachorro, muito medo de cachorro, gente, principalmente quando eu tô andando de moto com o Diego e o cachorro avança em cima da gente, eu quase caio da moto, o Diego começa a brigar comigo, eu morro de medo de cachorro, gente, é um pavor terrível que eu tenho, que eu não queria ter de verdade, porque eu acho muito lindo, eu odeio que maltratem, mas eu tenho muito medo de cachorro. 40, na verdade eu tenho medo de todo animal, tá, gente, 40 é que eu tenho medo de todo animal. Todo animal eu tenho medo, gente. Eu tenho medo de gato quando ele fica olhando assim. Então, meu Deus do céu. Às vezes o gato não pode estar nem olhando pra mim, mas ele tá perto de mim. Gente, eu passo mal. Eu não queria ter medo, sabe? Eu queria muito ter um animal, mas não consigo, gente. Eu tenho medo mesmo. É uma coisa muito ruim em mim que, nossa, é muito terrível. É, 41, eu amo frio, gente. Sou apaixonada com frio. Se eu pudesse, eu queria viver todas as épocas do ano no frio. Porque eu amo, sabe, gente, quando você pega assim, cobertor e tá quentinho. Ah, eu adoro essa sensação. É, 43, ó, 42, durmo muito tarde, gente. Muito tarde mesmo. E isso é muito ruim porque me atrapalha muito. Me escola em tudo. É, 43, odeio perder as coisas. Gente, se eu perder esse cordão aqui, eu já fico triste, eu fico triste o ano todo, sabe? Por isso que eu falo com vocês que eu sou muito apegada às coisas, eu odeio perder as coisas. Brinco, essas coisas bobas, sabe? Eu odeio perder. Nossa, me dói no meu coração, gente, eu sou muito apegada com as minhas coisas. É... 44, sou muito esquecida mesmo, gente. Se quer me contar, quer contar um segredo pra alguém, conta pra mim. Porque amanhã eu já não vou lembrar de mais nada. Não, claro que não é assim, gente, eu lembro. Mas, tipo assim, eu vou estudar, eu esqueço, sabe? Às vezes alguém fala alguma coisa comigo, eu já esqueço. Eu acho que eu não presto muita atenção nas coisas, porque eu esqueço as coisas muito fácil. 35, eu odeio que mexe nas minhas coisas. Tá ouvindo, Laura? Pra você mesmo que tá vendo esse meu vídeo, porque a Laura, a gente é minha prima. Aí direto ela vem aqui em casa, ela começa a mexer na minha casa e eu falo, tira a mão. Aí minha irmã, ela tira a mão. Eu odeio que mexe nas minhas coisas, gente. Eu amo dar conselhos, mas quando a questão é conselhos para mim, eu sou terrível, gente. Mas eu amo dar conselhos, então se vocês estiverem precisando de uma amiga, de ajuda, vem conversar comigo. Vou deixar meu Instagram aqui pra vocês, tá bom, gente? Pode vir conversar comigo, que eu amo aconselhar as pessoas. É, 47. Eu durmo pra baixo, sabe, gente? A cabeceira da cama tá pra cá, mas eu durmo do lado de cá.
porque, eu não sei, eu acho que é porque é perto da porta. E, tipo, se acontecer alguma coisa, já corpo guarda minha mãe, que fica mais rápido. Não sei qual que é a teoria que eu uso. E por eu ter tanto medo, eu gosto de dormir olhando para a porta. Não de costas para a porta, sabe? Então eu durmo pra baixo. Então eu amo minha família, gente, minha família é tudo pra mim. 49. Eu amo os meus leitores, vocês são lindos, gente. Amo vocês. Eu amo mais fofo que o outro. Eu amo como vocês deixam mensagem aqui positiva pra mim. Alguém me chama e fala, ah, eu sou sua fã e tal. Às vezes eu fico sem reação, falo, ah, que legal, é mesmo. Mas, tipo, eu fico muito feliz, sabe? Eu fico sem reação porque é uma coisa nova pra mim, sabe? Sou acostumada com todo mundo virando a cara pra mim, falando, ah, essa metida me julgando, sabe? Quando alguém fala que me ama, muito feliz, gente, muito feliz mesmo. 50, e o último fato, hoje é meu aniversário e vocês podem ir dar parabéns pra mim. Parabéns, porque hoje é meu aniversário, 17 anos, tô muito feliz. 17 anos com rostinho de 15, né, gente? Só que não, eu tô ficando velha. E é isso aí, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa que o vídeo ficou grande, mas são 50 fatos, né, gente? Eu quase não falo, né? E aí, gente, vocês gostaram do meu visual novo, que quase não tá dando pra ver. Vou tentar mudar um pouco a luz pra vocês verem, mas tô meio loura. Tão vendo? Acho que não tá dando pra ver, não. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui embaixo no canal, porque hoje é meu aniversário e eu mereço que vocês se inscrevam. Curtam bastante esse vídeo, porque hoje é meu aniversário, então vocês têm que curtir. Comente aqui embaixo, me dê parabéns, porque hoje é meu aniversário e vocês têm que comentar e me dar parabéns, tá, gente? Porque hoje é meu aniversário. Tá? Então é isso, gente. Big beijo e tchau, tchau.